like an 18-minute thriller movie. I always knew you always meant it, but now we're standing on the best side too. Oh, I never meant to hurt you, but I hurt you, so sorry for that. Now you need space, I get it, like you said, it's alright. So I'm counting all the days till you come around to show me what you found. Since breaking from this misery, I wish that you could see me now that you're gone. Cause you need to be alone, away from my chemistry. I just hope you'll end up knowing that I'm meant to last. I'm counting all the days till you come around, or will you come around? Will you come around? Oh, believe me, we're the good ones. From this misery, I wish that you could see me now that you're gone. Cause you need to be alone, away from my chemistry. I just hope you'll end up knowing that I'm meant to last. As I'm counting all the days till you come around, or will you come around? I am strong.
Olá, minha gente, bom dia, tudo bem por aí? Por aqui tá tudo bem, graças a Deus, espero que vocês também estejam bem, estejam com paz, com saúde, né? Por aqui hoje amanheceu uma manhã linda de sol, gente, a chuva deu uma estiagem, né? Já tem terceiro dia hoje que não tá chovendo, e de ontem pra cá o solzinho esquentou, que foi uma beleza, viu, gente? Hoje a gente vai aproveitar então pra ir lá pra horta. Eu havia comentado com vocês aí nos vídeos anteriores, né, que estava querendo fazer lá os canteiros para poder plantar semente de cebola, também semente de outras hortaliças, né, mas aí a chuva, graças a Deus, estava constantemente, a gente nunca mais foi lá cuidar da horta. Gente, tá parecendo assim que tá abandonada, por conta que aqui já é muito de nascer mato, né, e
ainda mais nasceu por conta do período chuvoso. Tem muito mato lá, a Maria já levantou, já tá lá limpando, capinando lá, vou lá pra lá também dar uma força lá, que eu quero também afofar canteiros para plantar sementes. E aí a gente vai retornar aqui, né, ao plantio da horta. Ficou meio que abandonada, porque não tava dando mesmo, sabe, para poder trabalhar lá chovendo. Vocês sabem que horta, muitas das hortaliças não gostam de chuva, né? Alface, tomate, meus pés de tomate, gente. Vocês lembram que eu mostrei que tava tão lindo, né? Só que aí como ficou chovendo direto, os tomates empretejou os pés, enferrujou assim os frutos, né? E aí não virou praticamente nada. Eu quero estar plantando de novo sementinhas para daqui um dia estar fazendo as mudas, né? E a gente retomar aí com os canteiros de tomate, de alface. Já tô com alface ali, na verdade, quase boa de mudar. Vocês lembram que a última vez que eu gravei na horta, eu plantei semente de beterraba, de coentro, de alface. Mesmo apesar da chuva, ainda tá lá sobrevivendo, né? Acho que agora que o sol abriu, porque vocês sabem que tudo precisa da luz do sol e da chuva, né? Eu acho que vai dar uma revigorada de novo. Tô doida para retornar, né, a plantar a semente, a plantar as mudinhas, porque é bom demais, né, gente, ter colheitas assim na horta sempre. Mas a chuva foi só bênçãos por aqui, graças a Deus, só agradecer mesmo. A gente não tava nem esperando assim que chover tão bem já no mês de fevereiro, né? E as chuvas foram muito boas, molhou bem a terra, fez brotar muito bem o pasto. As lavouras também tá muito lindas, mostrei para vocês aí, né? Semana passada, milho já tá lá todo embonecado, começando a granar os carocinhos. Logo mais teremos milho para fazer pamonhas. Eu acho que esse final de semana, ainda para o início da outra semana, a gente também já vai colher o feijão, né? Já tá quase amadurecendo. Então, essa estiagem foi bom pro feijão também, né? Porque se continuar chovendo sem parar, capaz que o feijão ia até perder na roça. Mas Deus é maravilhoso, ele sabe todas as coisas, né? A gente tá muito feliz por essa chuvinha que caiu, gente. Tá muito bonita, tá tudo verdinho, né? A gente sabe que logo mais já entra o período de seca de novo, porque a gente já sabe como é que é aqui no nosso sertão, né? É mais seca do que chuva. Por isso que quando a chuva vem, a gente fica tão feliz, né? Porque chuva para nós aqui é sinal de muita bênção, de muita fartura. E aí, gente, eu levantei cuidando aqui, tava molhando minhas plantas aqui da parte de cima. Hoje eu não falei, eu geralmente molho com a mangueira quando eu vou lavar a varanda. Só que a varanda tá tão limpinha que eu só molhei ali de copo mesmo as plantas de cima. Passei uma vassoura na varanda, passei uma vassoura aqui na beira da porta que tava cheia de folhas. Aqui cai muitas folhas, né? A casa lá dentro tá de boa, Dani levantou. Daqui a pouco ela só vai dar uma varrida lá, ajeitar, porque também agora no período de aula, né? Todo dia tem atividade para fazer, então ela já levanta, me ajuda a fazer alguma coisa e aí vai fazer as atividades escolar. Para quem assistiu o último vídeo aí, Gabi já voltou, né? Já retornou lá para as aulas dela também, para a faculdade. Então agora só tá nós três de novo aqui, né? Gabi, quando tava aqui, ajudava demais, todo dia lavava as varandas para mim, ajudava a fazer as coisas, então ajudou demais enquanto tava aqui, né? Agora fica mais puxado, porque volta às aulas, sabe como é que é? O almoço tem que sair um pouquinho mais cedo. Aí eu já levanto muito cedo, já começo a ajeitar as coisas por aqui, né? Então agora a gente vai lá na horta, vou mostrar pra vocês como que tá lá. Vocês viram o mato, gente, que tá lá. A gente vai limpar, vai ajeitar lá e vocês vão nos acompanhando pra mais esse dia. Espero que vocês gostem de estar por aqui com a gente. Tava aqui, gente, varrendo aqui o quintal, ó. Todo dia eu passo a vassoura nesses fundos aqui, pelo menos, porque, gente, tem as plantinhas e tem os pés de frutas ali que cai muita folha, né? E é tão bonitinho quando fica assim tudo varridinho, né? Então, todos os dias pela manhã eu passo a vassoura, varro. Aí, essa frente aqui, ó, eu varro mais no final de semana, né? Bom dia, Bob. Dá bom dia, pessoal aqui, Bob. Dá bom dia. Fala bom dia, meu povo. Tô aqui, por aqui já, ó, dando um rolê aqui no quintal. Tava onde? Estava correndo pelos pastos aí, né? Ele gosta de levantar e ficar atrás do meu esposo aí, onde ele tá trabalhando as coisas. É assim, o tempo todo. Aí, gente, eu tava aqui varrendo, molhei minhas plantas tudinha. Depois que eu fui lembrar de molhar a samambaia, tirei. A samambaia eu gosto de tirar, ó, porque hoje eu não tava a fim de molhar a varanda ali, porque eu não ia lavar, né? Aí eu coloquei a samambaia ali, lavei, e molhei. Vocês lembram que eu tinha quatro samambaia? Pois então, minha samambaia ficou muito feia. Aí eu podei elas e agora é que elas estão brotando. Por isso que só tem essas duas aí, né? Mas aí, ó, molhei todinha as plantinhas de cima. Essas plantinhas de cima eu molho 3 em 3 dias, né? Porque elas não molham muito, não. Aí eu molho elas de 3 em 3 dias. Mas estão muito lindas, né? As chuvas contribuíram para isso também. E esses dias, é um mês atrás, eu adubei tudinho. Coloquei esterco tudinho nas plantas. Porque não adianta só a chuva, né? Tem que adubar, tem que afofar. Então, por isso que estão, assim, muito lindas. E aí tem rosas, tá tendo rosas agora. Rosas vermelhas, tá quase no final, mas já tá saindo um monte de botões de novo, ó. Olha que lindas, cheio de botõezinhos aí de rosas vermelhas. Hoje amanheceu que foi meu pé de rosa branco com duas rosas e mais vários botões. Olha que linda, gente, essa rosa branca. É muito linda, né? Essa daqui também tá com um botãozinho, logo vai sair, né? Ah, mais rosas também. Ela é uma rosa assim, meia laranja. Linda a cor dela. Aqui, ó,
Tem umas aqui mais, já tá mais velha, né? Essa é linda, é um laranja também matizado com branco. Olha aí o botão dela como é que é lindo, ó. Ali eu tenho mais rosas. Essa aqui, gente, é a minha preferida. Ela é muito perfeita. Olha a cor dessa rosa. Ó, deu algumas, já tá mais velha, ó. A chuva também tava batendo em cima e agora tá saindo mais novinhas. E tá saindo um galho aqui, ó. Logo vai tá enorme esse pé de rosa. Essa daqui, ó, deu esses dias, já tá começando a sair brotinhos com botões também. E aqui, gente, aquele pé de rosa amarela que a Mônica me viu, a muda lá do Viveiro Cotrim. Ela até perguntou como que tava, né? Vocês lembram que eu mostrei que deu duas cores de rosas nela? Deu uma rosa pequenininha e deu uma amarela. Esse galho da rosa amarela e esse galho da rosa rosadinha. Aquelas rosas, aquelas de caixa, sabe? Aquelas bem pequenininhas. Pois então. Só que agora não tá com flores. Mas como tá saindo muitos brotos, acredito que logo vai tá com rosas de novo, né? Os pés de zínias muito floridos. E olha que linda, gente, aquela flor ali, ó. Aquela planta. Tá com os cachos de flores muito lindas também. E tá assim, ó. Aqui também tá precisando dar uma fofada, dar uma limpada. Tá vendo que nasceu muitos pés de zínias, mas só que nasceu capim dentro, ó. Cheio de capim. Tem que vir com a enxada. Bem devagarzinho limpando, né? Daqui um dia vai ter muita flor dessas aqui, gente. Olha como é que tá cheio de botõezinhos. Tem essa aqui tudinho, que é amarelo. E tem essa aqui do pé da calçada, que é lilás, ó. Tá linda, linda, viu, gente? Logo mais terá mais flores aqui pro nosso jardim. Vocês estão sempre elogiando aí meu jardim, né? Minhas plantas que estão lindas. Fico tão feliz porque eu gosto demais de plantas, vocês sabem, né? E eu gosto de mostrar todas as florzinhas que vão saindo aqui. Eu gosto de mostrar pra vocês. Os pés de coleus também gostam muito de chuva, né? Então eles cresceram demais aqui em volta da calçada. Que eu tô pensando até em dar uma podada, sabe? Diminuir mais, porque tá subindo. Tá quase chegando no telhado também esse aqui. Tá bem, bem grande. Tenho várias qualidades aqui de coleus. Pro lado de cá também tem um mais. Pra cá também tem um mais. Olha aí, a rosa dália amarela. Que linda que tá. Tudo muito lindo. Ó, ali pra cima também tem bastante plantinha. E se eu for ficar mostrando as plantas pra vocês, eu nem vou pra horta. Eu já vou pegar minha bota aqui. A gente vai pra lá. Que a gente vai gravar um pouquinho lá pra vocês, viu? Dani já tá por aqui também, tomando seu cafezinho da manhã. Bom dia. Bom dia, tudo bem? Uhum. Com a boquinha cheia de cuscuz. Olha o café da manhã de hoje, gente, ó. Fiz cuscuz. Gente, eu sempre gosto de hidratar a massa do cuscuz à noite, sabe? Eu vi que teve uma seguidora que pediu pra mostrar o preparo, mas eu já mostrei em vários vídeos aqui. Aí eu gosto de hidratar ele à noite e de manhã cedo eu coloco pra cozinhar. E hoje eu fiz cuscuz com queijinho. Olha como é que o queijinho tá derretendo aí dentro. Ovo mexido. Ficou uma delícia, né, Dani? Dá muita sustância. Dani, que soltou quente cetim, ontem ela lavou o cabelo pra gente ir pra igreja à noite. Ficou tão bonita. Aí ela coloca a touca de cetim e dorme com a touca de cetim, gente, que ela aproveita o cabelo lavado de ontem, que amanheceu cheirosa, bem cacheada, pra ir pra escola hoje, né, Dani? Sim. Tem dia que ela fica 3 dias assim com a touca, aí não precisa ficar finalizando o cabelo todo dia. Então, bora lá pro lugar da horta. Depois você só dá uma ajeitadinha na casa lá. Tem atividade pra responder hoje? Uhum. Então já tá mais. Fiz, já. Fez ontem? Então tá mais tranquilo, né? Uhum. Já coloquei minha botinha, gente. Bora lá, ó. Olha pra vocês verem como que tá a situação aqui, gente. Muito mato mesmo. A gente ficou, acho que uns 15 dias, viu? Sem poder vir aqui capinar, cuidar, né? Então o mato tomou conta. Isso aqui é só aqueles capim que vai nascendo em volta, tá vendo? E já capinou tudo isso aqui hoje, ó. Em volta aqui, ó. Tem que capinar, rastelar e depois pegar o mato e colocando assim, ó, em volta das palmas, que isso aqui é um ótimo adubo orgânico, né? Ele é um decomposto muito bom. E tá assim, ó, minha horta não tem muita coisa, aquelas sementinhas que eu plantei que eu falei pra vocês estão assim. A chuva deu uma castigada porque amarelou, mas acho que agora ela vai subir, né, e vai crescer. O canteiro de alface praticamente que acabou. Tem uns pés que já endureceu, enferrujou com a chuva, que eu vou ter que arrancar e tirar isso aqui daqui pra poder renovar o canteiro, né? Porque ali dentro já tem mudas quase boas de passar pra cá. Então tem uns pés assim bonitos, que dá pra comer, né? Mas a maioria já cresceu, envelheceu e enferrujou por conta da chuva. Até a salsinha agora, que esses dias de chuva, ó, deu uma amarelada, tá vendo? Castigou um pouco. Mas acho que agora, fazendo a limpeza dela ali, né? Tirando aquelas folhas amarelas e jogando um pouquinho de adubo e a fofona, eu acho que aí fica bonita de novo. A rúcula, gente, que eu plantei aquele dia, ó, tá ficando bonitinha. A beterraba, gente, tava linda. Eu até mostrei pra vocês, mas aí veio, acho que foi formiga aqui, e começou a cortar, e cortou um monte de pés, tá vendo? Ó, cortou um monte de pés, ficou alguns. Olha essa fileirinha aqui, tudo torada por cima.
como tava chovendo sempre, elas tava procurando, né, coisas para carregar para as casas delas. Então, era para estar bem bonita, mas aí elas vieram e cortaram. Tem até um final de beterraba aqui bom de tirar tudo, ó, para desocupar o espaço, que já tá tudo boa de comer. Faz dias que eu tô pegando ali cada raizona. E aqui a cenoura também não ficou bonita por conta do período chuvoso, né? Talvez agora ela comece a ficar mais verdinha, mas amarelou bem. Eu até vim um dia, tentei afofar, mas estava muito úmida a terra, não ficou boa, não. Aí eu quero estar fazendo um canteiro de cenoura lá pro lado de fora, né? Já falei para vocês que cenoura aqui debaixo do sombrite não dá muito certo, porque ela gosta mais da terra que não fica muito molhada, que fica muito úmida, que a gente molha e não dá muito sol, né? Então toda vez que eu planto cenoura aqui, a cenoura não sai tão grande quanto quando a gente planta lá fora. Aí, ó, os tomates que eu falei para vocês, estava bonito, né? Mas aí com a chuva eles ficou assim, ó. Queimou as folhas, enferrujou. Os tomates também que tava saindo começou a apodrecer. Olha aí, tá vendo? Começou a dar lagarta. Então a gente vai ter que plantar de novo para ver se agora a gente torna a produzir de novo, né? Deu alguns tomates, mas não tá muito bom, né? Essa cebolinha, gente, eu quero arrancar para fora, que eu vou fazer as mudinhas de novo e tornar a plantar, porque ela tá muito velha. Mesmo que sempre eu venho tirando as mudas, raleando, mas não tá muito bonita mais, sabe? E a terra aqui tá bem fraca, aí tem que fazer um canteiro novo e voltar e replantar as mudinhas, né, do início, para poder crescer e ficar bonito de novo. E aí, gente, eu tá aqui capinando. Bom dia, Ivan. Bom dia. Tudo bem? Quanto mato é esse, hein? O mato tomou conta da roça aqui. Tô suado. Gente do céu. Tá calor. Ó, pessoal, o sol vem, aí dá uma nublada, mas tá calor e ele vai esquentar muito. Aí já limpou aqui, pelo menos em volta aqui dos canteiros, já limpou, né? Que tava tampando isso aqui de mato, ó. Mas vou mostrar pra vocês aqui onde é que eu vou fazer o canteiro de cebola, gente. Olha pra vocês verem. Parece que tem um ano que não viu a enxada, né? Mas não tem muito tempo assim, não. Foi por conta mesmo da chuva. Vocês lembram que no último vídeo que eu mostrei o açafrão, como é que tava bonito pra quem assistiu? Olha aqui, o mato tomou conta. Aqui é o canteiro de açafrão, ó. Tá parecendo que nem tem nada, né? Mas aqui tem um canteiro de açafrão. E é nesse espaço aqui, ó, que eu quero plantar a cebola. Então a gente vai entrar aqui nesse canteiro, limpando esse mato aqui, pra gente poder plantar a semente de cebola. Eu quero plantar nesse canteiro inteiro. Ó, até meus pés de couve, eu tô até com medo de passar aqui, ó. Muito capim. Até meus pés de couve amarelou esses dias, né? Mas a gente vai limpar e jogar um esterco em volta deles, que aí logo mais eles estarão bonitos de novo. Ó, aqui nessa parte de baixo é onde que a gente vai plantar alho mais pra frente. Tem que deixar limpinho também. Tem um monte de pé de maxixe aqui que amarelou. A gente vai arrancar tudo, porque já não tá nem produzindo mais. O mato cresceu sobre eles e não tá nem produzindo mais. O que tá produzindo mesmo aqui sempre que a gente tá colhendo é feijão. Esse feijão aqui catador, ó. Gente, mas é mato que não acaba mais, viu? A gente não vai conseguir fazer isso aqui tudo hoje, não. Tem muito serviço aqui. Mas já vai fazer o que pode, né? Pro lado de cá, gente, ó. Onde não é a horta mais. Já, aqui já é outro lado, aqui onde tem a roça de feijão e mandioca. Vou mostrar pra vocês que coisa mais linda que tá o feijão. Olha aí. Já tá começando. Nem tinha visto. Já tem feijão amarelando aqui, ó. Amadurecendo, tá vendo? Tá lindo aqui o catador, ó. E depois que, incrível que o tanto que ele subiu, depois que, esse feijão, gente, ele gosta de sol. Depois que abriu o sol, ele ficou mais bonito, tá vendo? Se chover direto, ele não produz, não. Esse feijão aqui, ele é um feijão de sol. E tá muito bonito, ó. Eu acho que eu acabei não mostrando pra vocês, mas nós plantamos duas fileiras de batata aqui, batata doce. E eu esqueci de mostrar, aquele dia que tava chovendo. Já tá puxando ramo, ó. Que linda. A gente plantou duas fileironas aqui, ó. Aí, a hora que o sol esquentar, que a terra estiver seca, meu esposo vai colocar a mangueira aqui. Aí, ele vai irrigar, né? Pra poder produzir melhor. Essa batateira, gente, foi uma seguidora que me enviou duas raizinhas de batata roxa. Aí, eu fui enterrar elas aqui, ó. As duas raizinhas, né? Falei, quando chover, a gente pega e muda pra lá. E olha o tamanho dessa moita que virou. Esqueci agora o nome da seguidora. Mas eu lembro que na época ela me enviou as batatas doces, me enviou uma semente de plantas, um monte de sementinhas, de hortaliças. Eu plantei tudo, né? E as batatas agora tá começando a ficar bonita. Então, é isso. Eu vou ajudar meu esposo ali, porque aí anda mais um pouquinho mais rápido, né? Como lá dentro tá tudo ok, depois eu só vou fazer almoço mesmo. Aí dá pra dar uma força ele aqui. Ó, isso aqui faz parte do pomar já, essa parte aqui, ó. Cheio de mato também. Essa semana, eu acho que vai ser a semana toda mesmo pra capinar o mato e cuidar aqui do fundo de casa, né? Que ele tava mais mexendo nos capim, nos pastos, fazendo seca semana passada, por conta que só tava chovendo. Aí ficou assim, cheio de mato. Tá vendo isso aqui? Tem que limpar tudo. A mandioca tá linda, tá vendo? Lindinha, mas
tá no mato. Então tem muito serviço aqui. Olha o capinhaçu, tá bonito, gente. Cresceu bem, né? Com o período da chuva. Então, pessoal, vou posicionar vocês aqui no tripé e a gente vai dando uma capinada aqui. Depois a gente vai vendo o que que vai fazendo e vocês vão acompanhando a gente, tá bom? Shone bright and my journey was over. What I sought when I ran was back where I began. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. I'm coming home. Leave open the gate, don't turn off the light, I'm coming home. Well, I scratched in the dirt for a while. I gained all that I knew for a price. Found was nowhere near as nice. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. I'm coming home. Leave open the gate, don't turn off the light, I'm coming home. Though I fought with my. Ó, gente, terminamos de limpar aqui esse espaço, esse pedaço aqui, tá vendo? Vocês viram o mato que tava, né? Aí a gente vai depois aqui, faz esse pedaço aqui pra poder estar plantando a semente de cebola. Vocês viram como é que a couve tava dentro do mato, gente? Ainda falta limpar tudo aqui pra baixo ainda, ó. Isso aqui tudo. Mas já que se nós limpar isso aqui logo, que aí depois a gente já vem pra poder arrumar o canteiro. Tô doido pra plantar a semente de cebola logo. Aí, gente, ó, o mato que a gente carpiu aqui, ele tá juntando, que tem que tirar tudo daqui, né? Porque senão o mato pega tudo, se der uma chuva, esse capim pega tudo de novo. Aí que a gente tá juntando, ele vai colocar no monte ali. É o que que você faz depois? Aí eu jogo lá e jogo esterriba pra fazer composto. Aí já vira adubo de novo, né? Orgânico, tudo bom. É, os próprios matos que nascem já viram adubo, gente. Eu vim tirando aquelas folhas das couve, ó. As couves esses dias não tá muito bonita por causa da chuva, também deu lagarta, gente, ó. Lagarta, igual eu falei pra vocês, andou atacando muito aqui. Aí agora, às vezes que o sol abrir, meu esposo acha assim que o sol abrindo agora, que essas pragas acabam mais, né? Porque com a chuva vem muita coisa, assim. Aí tirei um bocado de folha amarela, essas aqui eu já levo, jogo lá pras galinhas. Galinha ama folha de couve, folha de alface quando tá velha, assim, né? Mas, ó, já vai dando aquela cara boa, né? Quando a gente vai tirando o mato. Aí agora eu vou ter que limpar o mato do meu açafrão. E esse daqui eu não posso colocar enxada, porque senão corta os pés tudo. Eu tenho que limpar com muito cuidado assim ao redor e tirando o mato com a mão mesmo, tá vendo? Isso aqui nasce demais aqui, gente, ó. Chama caruru. Cariru ou caruru? Não sei isso aqui. Isso aqui é... Tem porco que gosta de comer, mas o daqui de casa não gosta. Aí por isso que a gente não tira. A gente tira esses matos aqui, a gente coloca tudo na carriola e joga pras galinhas. E elas já comem também. Ó, pra vocês verem, ó. Tá tendo lagarta aqui, ó. Tá vendo? Quando você vê assim, ó, elas que estão atacando por aí. We all live on time we borrow. Time our children to us lend. Here today, but gone tomorrow, like a spark fly in the wind. We all look up to our fathers, all our lives if all is right, and we all need a mother's when the day.
Gente, terminei de tirar aqui o mato do açafrão. Vocês viram que tava bem cheio de mato, né? Eu fui capinando aqui em volta onde não tinha muitos pés. E por dentro fui arrancando com a mão mesmo, porque senão se a gente for enfiar a enxada aqui, gente, ó. Os pés tá muito juntinho, acaba cortando, né? E olha que lindo que tá o açafrão. Tem uns pés pequenininhos, outro já tá maior. Enquanto isso, meu esposo já tá vindo trazendo aqui o esterco. Olha que esterco que tá bom, gente. Curtido. Já tomou muita chuva, né? Então você já pode colocar aí no canteiro. A fofá já pode plantar a semente, porque esse aqui não vai fazer mal para a semente, porque ele já tá muito curtido, já tá velho, né? Tá maravilhoso. E sempre eu vejo muitas perguntas aqui em relação, Lia, qual adubo que você usa? Que eu tenho plantado, não tem dado certo. Gente, o adubo que a gente usa aqui é somente esse aqui, ó. Esterco de gado e esterco de galinha. Lá no galinheiro a gente vai limpando, vai jogando tudo ali em cima também, sabe? Então, não tem outro esterco, não tem outro adubo. É mesmo esse daqui, né? Que a gente usa. Aí ele já tá vindo colocando o esterco. Depois ele já vai começar a cortar a terra e misturar, bem misturado, né? O esterco na terra. Tem que ser proporcional, viu, gente? Mesmo tanto que fazer de terra, tem que fazer de esterco. Porque se ficar muito forte de esterco também, aí não vai dar nem força, né? Pra poder as coisas crescer e desenvolver. Enquanto ele vai fazendo, já vou, né, iniciando aqui o lado de baixo, capinando aqui, ó, tirando o matinho. Enquanto eu vou aguentando fazer, vou fazendo, né? Right in front of for so long buried in the snow. Yes, here we are, shining diamonds, burning bridges as we go. Olha, gente, capinei um pouco mais aqui, ó, mas não consegui até lá na frente, que aqui é bem comprido aqui o espaço, né? E aí eu vou já plantar as sementinhas, mas depois meu esposo vai continuar, ele vai capinar o resto tudinho, ainda tem muita coisa pra limpar aqui. Olha aqui nessa parte de baixo, ó. Aqui, gente, eu tinha até plantado uns pés de quiabo e o mato cresceu tanto que ele estava amarelando, tanto com o mato que também com a chuva direto, né? Tá feinho, mas eu acho que se a gente limpar e colocar um pouquinho de esterco agora, pode ser que eles reajam, ó. Toda essa fileira aqui foi pé de quiabo que eu plantei. Ó, muito mato pra cá também. Aí aqui tem que juntar aqui, ó. Esses pés de feijão, a gente vai tirar eles porque já tá velho, faz tempo que tá dando, né? Aí eu vou catar essas baixas que tá boa de comer, ó, madurinha. E aí a gente arranca os pés e joga pra lá também, né? Que aí já limpa o espaço pra plantar outra coisa. Ó, canteiro de açafrão limpinho aqui, ele tá terminando de fazer os canteiros. Olha que maravilhoso que ficou. Ficou bem compridão, viu, gente? Bem grande aqui esse canteiro, só que eu vou plantar, eu vou dividir ele, vou plantar cebola roxa em um espaço e cebola branca em outra, né? Aqui ele veio também e adubou os pés de couve, colocou esterco. Ali tá terminando de fazer pra mim um canteiro de, pra me plantar cenoura. Vou plantar cenoura naquele espaço ali, tá vendo? Que eu acho que a cenoura aqui fora no sol fica bem melhor. Ali o mato que a gente foi capinando, ele amontoou pra depois fazer adubo. E é isso, um dia de cada vez, né? Não dá pra fazer tudo de uma vez, porque tem muita coisa pra limpar e também depois eu tenho que entrar pra fazer o almoço, já tá quase na hora. Eu vou plantar a sementinha aqui e aí depois ele vai fofar pra mim aqui uns canteiros, aqui dentro do sombrite, tem que dar uma limpada, tá cheio de capim de novo no corredor, tá vendo? Esse aqui eu quero que lá forre bem afofadinho, que é pra eu mudar lá as mudas de alface que eu falei pra vocês, eu acho que eu nem mostrei, né? Tô com um canteiro de alface, que é aquele que eu mostrei plantando e já tá bom de mudar.
Olha pra vocês verem. Tá cheio de muda já, ó. Tá bom de mudar já. Tem alface americana, tem alface crespa e tem alface brunello, ó. Aí eu vou tirar daqui pra mudar lá, né? Aí tem que deixar o canteiro já pronto, que assim que eu tiver tempo eu já mudo. Tem até uns tomates bons de pegar aí também. Tem bastante coisinhas boas de pegar aí. Mas eu vou, por enquanto, já plantar as sementinhas, né? Enquanto tá mais cedo. Porque senão atraso demais e não consigo chegar a tempo pro almoço, ó. Vou até usar minhas ferramentas que eu ganhei hoje, ó. Pra me riscar aqui, fazer os risquinhos, riscar a terra. Gente, terminamos de plantar aqui a semente de cebola e de cenoura. Ó, esse canteiro de baixo aqui, o maior, nós plantamos cebola branca e cebola roxa. Viu que eu coloquei um divisa ali, um pauzinho? Pois é, pra eu saber onde é roxa e branca, né? E aqui nós plantamos a semente de cenoura. E aí, gente, agora eu vou pegar um feijão que tá aqui. Meu esposo vai continuar, né? Ele vai continuar limpando aqui o mato. Ele foi só ali tomar água, mas vai continuar limpando aqui o mato devagarinho. Deixando tudo ok aqui pra nós, né? E aí no decorrer dos dias eu vou plantando mais sementes. Eu tenho muita semente pra plantar ali. Tem abobrinha, tem pepino que eu quero plantar. Quero fazer de novo outro canteiro de beterraba. Tem muita coisa, sabe? Pra poder plantar. E esse mato aqui, ó, terminar de limpar ele. Aí ele vai continuar e eu vou só colher aqui o feijão, alguma coisa pra fazer o almoço. E deixar já também já vou entrar pra gente começar o almoço, que agora já tá dando 10h30 da manhã. Sometimes we simply fall out, beautiful woman. Beautiful woman, tied to your love in a doubt, beautiful woman. And all the things I didn't say, there's wrecking balls inside my brain. Standing tall with all my faith, empty voices in my head.
Fiz minha colheita de hoje, gente. Peguei feijão, peguei aqui uma beterraba, fui lá no pomar, tirei laranja. Primeira vez que tô tirando laranja é hoje. Já tá começando a amarelar as laranjas de lá. Peguei limão Tahiti também, esse aqui é limão Tahiti. Peguei maxixe, tinha uns tomatinhos ali. Já no final peguei goiaba. O dia que a Gabi foi embora, eu tirei um tanto de goiaba, hoje já tinha de novo, ó. É, peguei quiabo, salsinha, cebolinha e alface. E agora eu vou entrar porque já tá na hora da gente começar lá o almoço. Hoje eu vou acender o fogão de lenha. O sol deu uma entrada nas nuvens, deve ter uma refrescadinha, né? É assim que eu volto da horta, ó, tripé na mão, cesta, cara vermelha de calor. Mas muito grata a Deus, né, por poder ter o nosso pedacinho de terra pra gente poder plantar, poder colher, né, gente? Não tem nada mais satisfatório, só a gratidão mesmo. Mais cedo, pessoal, antes de ir pra horta, eu coloquei o leite aqui pra fazer queijo. Agora eu vou fazer uns cortes nele aqui, ó, pra poder subir o soro, né, e depois escorrer. É, o leite ficou bem pouco, viu, gente? Diminuiu bem. Aí, assim, um dia eu faço queijo, no outro dia eu fervo pra gente beber, aí no outro dia eu faço um doce, faço requeijão, é assim. Mas diminuiu bem, né, porque os bezerrinhos já tá grande e só tá tirando leite nenhum agora. Acendi aqui, pessoal, o fogão de lenha. Vou fazer comida aqui, porque eu vou fazer um bucho. E bucho demora, gente, de cozinhar. Eu temperei ele ontem à noite. Tá bem marinado, bem temperadinho, né? Aqui eu piquei cebola, pimentão e pimentinha de cheiro. Coloquei a panela aqui pra já ir esquentando. Aqui é uma água que eu ainda vou fazer aquele feijão que eu colhi na horta. Aí Dani tá ali debulhando pra mim. Só que ele cozinha dentro de uns 10 minutos. Se for você colocar na pressão, é bem rapidinho, né? Aqui eu coloquei foi leite pra ferver. Aí eu vou colocar pra cozinhar aqui. Se eu ver que demorar de cozinhar, né, eu posso colocar lá no fogão a gás. Porque eu não sei isso aqui, mas geralmente vai de uma hora a uma hora e meia, né, pra poder ficar cozidinho aqui o bucho. Aí como eu sabia que eu já ia mexer na horta, hoje aí eu falei, não, vou temperar, né, pra já ficar temperadinho. Mas tá tudo temperado aqui. Tem bastante alho, tem sal, tem açafrão, colorau, pimenta do reino. Ferventei ele bem ferventado antes também com limão e vinagre. Vou tentar aqui o bucho, gente. Um buchinho aqui, pessoal, bem temperadinho, apimentado. Nossa, é bom demais, viu? Tá pintado todo. Eu vou tampar, deixar ele refogar um pouquinho, né? Aí depois eu coloco água, eu cubro de água, porque demora um pouquinho de cozinhar. Vou ajudar a terminar de molhar o feijão ali pra andar mais rápido. Já debulhamos o feijão, gente. Lavei, vou colocar pra cozinhar aqui. Aí eu vou pôr na pressão, né? Pra poder andar rápido, porque tá tarde. Eu gosto de cozinhar já com sal. Aqui eu coloquei um folhado pra poder esquentar pra fazer um macarrãozinho, né? Que eu acho que bucho combina super com macarrão. Eu vou colocar também aqui a panela do arroz pra já esquentando. Agora eu vou escorrer meu queijo, gente, ó. Já separou tudo aqui o soro da massa, né? Da folhada. Aí eu vou aqui no escorredor mesmo. É bem mais rápido. Antigamente eu ficava colando no saquinho, dava pra fazer. E aqui, ó, ele passa e o escorredor é bem fininho, aí não passa nada da massa lá embaixo, sabe? Aí enquanto vai descolando aí, eu vou terminar de fazer o almoço. Devagarzinho, ele vai descendo tudo lá pra baixo, depois eu só colocar na fogueira. You make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't be with you. It's killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner and watching you smile, watching you smile. And I can't get over you. I'm losing my mind. All of the things that I wish I could tell you.
There's something about you, I wish you were mine. And if I only could be there to hold you, it feels like I stop breathing when you're around. I'm in love, there's something about you, I wish you were mine. So many times I wanted to put my arms around you just to be close to you. And in my head, it's just you and I. And I don't know why I feel this way. Now I'm in the corner and watching you smile, watching you smile. Now I can't get over you, I'm losing my mind. Hoje foi um verdadeiro se vira nos 30, viu, gente? Comecei o almoço, já era 11, agora 11h40. E olha aí, graças a Deus consegui fazer o tempo, cozinhou tudo direitinho aí, ó, o buchinho, olha que delícia. Feijão também, eu só refoguei aqui nos torresminos, nos temperos, ó, fica muito gostoso o feijãozinho verde. Aqui arroz com maxixe e quiabo. Aqui o macarrãozinho de concha, gente, olha que delícia, bem temperadinho, com molho, né, ficou bem úmido. E a saladinha de hoje, das coisas que a gente colheu lá na horta, né, alface, beterraba, tomatinho, só as bênçãos de Deus, né, pessoal. Tô feliz que eu consegui terminar, corri, viu, mas deu tempo pra ter esse almocinho gostoso pra nós, graças a Deus. Vou mostrar pra vocês como que ficou aqui, gente. Hoje ele passou o dia aí, trabalhando, capinando aos arredores aí, né, aos arredores. Agora de tardezinho ele tá... Ele deu uma fofada nos canteiros que eu falei pra vocês. E vai adubar pra poder... Eu tá mudando aí a alface. E olha que maravilha, gente. O antes e o depois. Vocês viram como que isso aqui tudo tava cheio de mata ao redor, né? Depois que limpa, dá outra vida, viu, pessoal? Aí ele foi rastelando o cisco que ele foi capinando e juntando assim, ó. Pra depois deixar como adubo, tá vendo? Olha aí onde tava os pezinhos de quiabo que eu mostrei pra vocês. Colocar um pouquinho de esterco neles, aí eles vão ficar bonitos de novo. Aqui foi por conta que choveu bastante, também tava muito mato, né? E o mato tira a força das coisas. Ó o espaço que tá com aqueles pés de feijão que eu colhi. Aí arrancou porque o feijão tava velho já e agora também já tá cheio de feijão pra ali, né? Porque que depois a gente vai estar plantando outras coisas também nesse espaço aqui. Ficou bom demais, viu, gente? Nem parece o mesmo quintal, né? Ó, ele também, depois do almoço, veio aqui e instalou aí as mangueiras pra poder molhar o canteiro que a gente fez hoje de cebola com cenoura também, ó. Já deixou tudo instaladinho, que aí é só abrir e não precisa de ficar molhando com a mangueira, sabe? Gente, aqui os pés de banana da terra, ó, não tá com cacho agora não, mas tá bem bonito, ó. Depois que deu aqueles cachos, cresceu muito, viu? Aí agora, acho que de amanhã em diante, ele já começa a capinar aqui dentro do pomar, ali dentro da roça de feijão com mandioca também, tá precisando. Ou seja, vai ter muito mato aí pra poder capinar, né? Mas só de olhar assim aos arredores, onde tava aquele matão, já ficou bom demais. Aí vou esperar ele terminar de fofar aqui. Na verdade já fofou, né? Tá colocando o esterco pra poder vir com as mudinhas de alface. Olha aí. A gente vai recomeçar tudo de novo, gente, porque vocês podem ver que não tá bonita, né, a horta, por conta mesmo que tava chovendo, não tava dando pra mexer, mas logo mais já tá bonita aqui de novo. Esse restinho aqui, gente, de beterraba, eu vou tirar ele agora o restante, porque aí eu vou falar com ele pra limpar aqui também, ó, pra poder plantar mais semente, porque essa daqui vocês viram que eu mostrei semana passada que tava bonita, né? Só que as formigas veio e cortou, só ficou esses pezinhos aí. Aí eu acho que não vai ir pra frente, não. Eu vou tornar a plantar pra ver. Aí aproveitar esse espaço aqui, ó. Essa aqui já tá boa de colher mesmo. Que aí já planta a semente, né? Só esperando o sol terminar de entrar lá, gente, pra poder mudar ali a mudinha de alface. É bom mudar quando o sol já entrou, sabe? Pra não murchar e pegar com mais facilidade. Aí aqui, ó, eu abri a água, já molhou bem aqui os canteiros. Já vou desligar também. E ele já tá terminando também de colocar lá o adubo. Eu ranquei aquele canteiro de cebola que eu falei pra vocês, ó.
que eu ia tirar, né, para poder mudar de novo. Cortei ali os pezinhos para poder mudar e começar já a mudar aqui minhas alfaces. Gente, terminei aqui de plantar as sementinhas e as mudas também. Aí eu mudei aqui, gente, esse canteiro de alface todinho, tá vendo? Nesse espaço aqui eu mudei a cebola, as mudas de cebola, né? Tá vendo que elas estão assim? Mas não é bom plantar assim. Aí eu cortei aqui, eu tirei um pouco do excesso da raiz, tirei também as folhas, deixando só o caulim assim, ó. Aí precisa colocar só um assim, porque depois isso aqui vira uma moita de cebola. Se você colocar muito, aí não é legal, não. Aí nesse espaço eu plantei sementinha de pimentão e de brócolis. Ali eu plantei beterraba. Aqui eu plantei sementinha de coentro. Aí eu ia plantar uma semente de salsinha, porque ali tinha um canteiro que tava bem velho. Eu tirei pra fora, ó. Mas aí já tá de noite, né? Quase escurecendo. Não deu tempo de afofar e colocar aqui. Aí em outro momento eu venho, vou afofar aqui, plantar mais semente de salsinha. E conforme as coisas vão crescendo, a gente vai plantando mais, né? Ele tá terminando aqui de ajeitar aqui as mangueiras pra poder molhar. Aqui eu não vou nem molhar porque tá bem molhado, mas a alface é bom molhar, né? Porque a gente acabou de mudar, pra ela nem murchar, que ela já pega. Ó, ali ele deu uma mexida ali nos pés de tomate, adubou também, né? Pra poder fortalecer, que aí já tá... Ela tá bem fraco de esterco. E aí tem muita sementinha que ainda pra plantar, gente, muita mesmo, mas não deu pra fazer tudo hoje, né? Olha que a gente trabalhou praticamente o dia todo aqui na horta. Aí eu quero plantar semente de pepino, semente de abobrinha, mas vou plantar pra esse espaço aqui, ó, que tem mais espaço, né? E é isso, gente. Vou levar minhas beterrabas lá pra dentro pra poder guardar, lavar e guardar. Tô tudo suado aqui, mas tô feliz porque a gente conseguiu fazer bastante coisa aqui, né? Limpou o mato, se Deus quiser, logo mais vamos ter muita fartura por aqui. Tava aqui gravando e pensando, meu Deus, esse vídeo deve estar de 2 horas, viu? Vou ter que jogar muita coisa fora, acelerar muita parte pra poder deixar pelo menos um vídeo de uns 45 minutos pra vocês. Então é isso, vou me despedindo de vocês por aqui. Obrigada por ter assistido, obrigada pelo carinho, pela interação. Então fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!